Tá, galera, mais um vídeo do canal Desenho no Cunhado. Depois de muito tempo, finalmente estou aqui. Hoje estou em um cenário meio diferente, porque perdi minha vizinha. E hoje eu trago uma novidade para vocês. Eu estou melhorando meu coisa, agora eu tenho uma iluminação aqui, não preciso usar LED. Então agora não vou mais me preocupar muito com a bateria do meu celular, porque a LED torrava minha bateria. E boa novidade, galera, eu vou contar porque ficou sem vídeo. Bem, semana passada, os professores não pararam de enviar tarefa, mapa, tarefa, um monte de tarefa, gente. Eu não vou colocar listinha aí, porque é muito grande a lista de tarefa que eu fiz. Acho que eu fiz umas 30, 40 e poucas tarefas. E também meus lápis tinham acabado. Então finalmente, eu consegui guardar um dinheirinho, comprei esse. Agradeço a minha mãe. Enfim, eu vou tentar trazer vídeos novamente pro canal. Desculpe mesmo, galera, mas é que aconteceu um monte de coisa e etc, né? Consegui arrumar meu suporte do celular. Tá bem melhor. Arrumei a base dele, né? Vou até dar uma cuidadinha nele aqui pra não cair. Enquanto eu vou arrumando, eu quero falar pra vocês o que a gente vai fazer hoje. No vídeo de hoje, a gente vai fazer o nosso querido garfo gordinho Garfield. Que vai estar aparecendo provavelmente na sala de vocês. De quem que estão falando? Antes disso, pra quem tá no meu grupo do Discord, eu andei treinando o personagem antes, porque eu sempre faço isso, porque eu nunca trago pra vocês sem treinar antes, né? Eu tô com um rascunho bem bom aqui, que eu fiz do nosso querido gatinho. E vamos lá, né? Já deu um minuto. Então, aqui vai ser também um tutorial de como desenhar o Garfield. Então, vamos lá, né? Eu vou fazer deitada a folha, né? Porque acho que fica meio bonitinho. Na verdade, horizontal, né? Jesus amado. Esqueci, é nessa posição que a gente vai usar o nosso personagem. Porque se fosse deitado, a gente tinha que fazer um destaque maior, etc, né? Lápis bem apontado, rascunho básico. Nosso gatinho meio gordinho, né? Então, aqui é a nossa ponta do garfo. O garfo tem essas pontinhas, daí a gente faz as orelhas dele. Até que fácil, né, gente? E aqui a gente faz a mesma coisa que a gente fez lá, né? Normal ficar torto, errar, a gente rascunha. A gente pode errar à vontade. Talvez não fique perfeito, né? Porque eu não sou aquele desenhista que faz tudo perfeitinho, né? Isso aqui também pra quem é fã do nosso gordinho, né? O Garfield é uma bola, praticamente uma bola a barriga dele. É um personagem mais ou menos fácil de desenhar, tem que os detalhes dele que é meio chatinho, né? Algumas grossuras, umas pernas, a mão. O mais engraçado é a cara que ele faz. Ele tá nem aí pra vida, só quer comer lasanha, nosso gato. Eu tenho que fazer mais uma meia bola, assim, ó. O gato bem gordo. O gato é gordo. Como ele diz, gordura de nascença. Ok. O básico a gente já fez. Agora ele vai moldar. Eu quero fazer o garfo de com a mãozinha pra trás. Porque ele é safado, né? Vocês conhecem. Quem assistiu, assista. We'll be right back.
pra eu diminuir a barriga dele. Bem, o rascunho já terminou. Pra quem quiser a parte lenta do vídeo, ou algo assim, tem uma opção nas três pontinhas aqui do YouTube. Velocidade, coloca na 0.25x. Vocês vão ver bem lentamente, caso ficou muito rápido pra vocês. Então, já fizemos um rascunho, né? Agora falta agora. Terminamos o nosso rascunho, coloquei aqui uma lasanha com o garfo de ama, né? Porque ele sempre tá pensando em comida. E temos aqui uma televisãozinha, porque o garfo fica na poltrona dele lá e hiberna lá achando televisão. E como eu coloquei uma referência pro pó detergente que acha a imagem, acho que algum americano dizia, coloquei a referência do nosso jornal aqui, um jornal nacional, né? JN. Então ficou assim, né, o nosso personagem. Agora a gente vai colorir, né? E não é nada demais pra colorir. A gente só vai usar 4 cores. Se você tiver um lápis daqueles simples, tipo esses, use só, use esse que nem aquele que eu ensinei vocês. Como que eu vou dar exemplo pra vocês? Faz com o exemplo que eu ensinei vocês. Primeiro faz forte a cor, que vai ser a sombra. Pega a mesma tonalidade, mas afina. Ele não vai ficar tão nítido porque é um papel comum, né? Mas ó,
Faz um degradezinho, ó. Forte, vai afinando. Vai afinando. E vai enfraquecendo a cor. Que é tipo um degradê pra quem tem lápis comum. Como eu agora ganhei esses... Como eu comprei esses lápis, né? Já tem duas cores de laranja diferentes. Quem tiver um laranja clarinho. Laranja um pouco escuro. Amarelo. E rosinha. Só. Quatro cores que a gente vai usar aqui. Pra quem não tiver, vai usar só três cores. Sem problemas. E o lápis comum também. Vamos lá, vou começar a fazer as sombras do Garfield. Eu quero vou fingir que a luz vem daqui. Então a sombra vai ficar pra cá. Ah, então, uma dica que eu sempre dou pra vocês. Apontem bem o lápis, porque quanto mais apontado, melhor fica a cor. Lápis ali do cinzinho. Eu vou ensinar uma coisa que eu já fiz, mas vou retomar. Sombra. Você pega de leve o teu lápis, faz até onde o teu personagem vai, e até aqui. Pega teu dedo e faz isso. Faz uma sombra bem legal, um efeito bem legal que dá no nosso desenho. Então ficou assim o nosso desenho, né? Vou colocar aqui, coloca o seu nome, né? Hoje é dia 25/04, do ano de 2020. Vou colocar a nossa assinaturinha, né? Eu mudei a assinaturinha desses tempos pra cá, antes era um A rabiscado. Continua sendo um A rabiscado, só que de outro jeito. Fica melhor. Então, foi assim que ficou o nosso garfo de espero que vocês tenham gostado. Quem quiser mandar, tipo, se aprendeu comigo o seu desenho que você tentou fazer do Garfield, manda aí no Discord que eu coloco no próximo vídeo o nome de vocês. E quem sabe no futuro também o nosso amigão Jean aí também participe. Então, obrigado a todos pela audiência. Espero que amanhã eu consiga fazer mais um vídeo de personagem. Amanhã vai começar a série redesenhando personagens antigos. Eu tô ainda achando os meus personagens mais antigos, né? Então, fui!